hoje o quadro Bons Conselhos recebe um dos padres mais carismáticos da nossa arquidiocese aqui de Teresina. O nosso objetivo é conseguir uma resposta para um dos problemas mais comuns da sociedade atual, a timidez. Para isso, nós conversamos agora com o padre Adão Cruz. Tudo bem, padre? Tudo bem. Muito obrigado por receber a equipe do programa Em Tuas Mãos. E para começar a nossa conversa, eu queria lhe perguntar, como que a timidez pode atrapalhar um cristão a serviço da igreja? A timidez é um aspecto muito real e palpável dentro do universo pastoral. É comum encontrarmos pessoas que são talentosas, têm dons, carismas, no entanto, sempre nos perguntam, padre, como fazer para que meus dons se tornem mais comuns na comunidade? E aí até dizem, eu sou tímido, eu sou tímida. De fato, a timidez ela pode bloquear muitas pessoas no desenvolvimento de tais trabalhos. Se você não tomar cuidado, ela pode até lhe excluir. Não são as pessoas que vão lhe excluir, é a própria pessoa, a timidez, que irá se excluir. E como a Sagrada Bíblia, ela traz algum tipo de exemplo que a gente pode utilizar na nossa vida, no nosso cotidiano, na tentativa de combater esse mal, que é a timidez? Alguns personagens bíblicos importantes e conhecidos. Moisés era gago. No entanto, Deus consegue fazer uma grande obra na vida de Moisés, que mesmo com a sua gagueira, se tornou um grande homem e um grande líder no meio da comunidade. Jeremias chega a dizer, eu não sei falar, eu sou uma criança no meio de tantas pessoas por aí. No entanto, Deus torna Jeremias um dos maiores profetas conhecidos da história. Então a Bíblia tem vários personagens, citei alguns para dizer que Deus, ele se utiliza da timidez também para agir naquela pessoa ou em tantas pessoas em nossas comunidades. Já que o senhor falou de exemplos bíblicos, eu também gostaria de lhe perguntar, padre, tem um exemplo prático na sua comunidade, o senhor que vem lá da comunidade da Santa Fé, o senhor consegue distinguir algum exemplo na sua paróquia de alguém que se superou, que superou a timidez? Muito. São pessoas que tinham ou têm vozes belíssimas, no entanto, precisavam apenas de um esforço a mais para cantar, para desenvolver o canto. Que nós fizemos, começamos a acompanhar, chamar, trabalhar a voz, como se trabalhar em público, e foram pessoas que foram perdendo e hoje cantam nas celebrações devido a esse esforço e desse acompanhamento e ajuda que são tão necessários quando uma pessoa sofre de timidez. Padre, já que o senhor está citando aqui os exemplos da sua comunidade, eu queria que o senhor falasse de uma forma geral. Como que uma comunidade, como que uma paróquia ou um grupo pastoral pode ajudar a um cristão a vencer essa barreira da timidez? A timidez, repito, é algo a ser superado. E a comunidade tem a obrigação não de excluir, mas de ajudar as pessoas que sofrem com a timidez. O primeiro caminho é esse, a comunidade não excluir, mas a comunidade trazer para o meio e ajudar quem sofre da timidez. Depois, a pessoa que é tímida, na maioria, são pessoas talentosas que precisam apenas de um passo para desenvolver, um empurrão para desenvolver esses talentos. Olha só, quem está falando é o padre Adão Cruz, não sou eu. Se você é tímido, dê um passo, experimente tentar vencer essa sua timidez. Este foi o nosso quadro Bons Conselhos de hoje e eu peço que você continue acompanhando o programa Em Tuas Mãos.